Quanto você acha que custa um apartamento de 3 dormitórios com suíte, despensa, terraço e 2 vagas na garagem? O preço vai lá em cima, né? 3 dormitórios, isso tudo. Aqui, nessa cooperativa aqui, Procasa e no Cop Bandeirantes, a gente sai 56.900. É brincadeira, né? É muito barato. Por quê? Porque a cooperativa você está pagando só o preço de custo da obra, né? Você faz a sua inscrição, todo mundo se inscreve, conforme as pessoas vão pagando, a obra vai subindo. Então, realmente, olha, é um investimento que vale a pena. Preço de custo mesmo. Preço de custo mesmo, sem tirar nem pôr. Vem ver esse apartamento, que graça. Bom, aqui pode vir a hora que você quiser, atrás da mulher, atrás do marido, os filhos, porque aqui você vê o apartamento exatamente como vai ser, tá? Lindo, bem distribuído, tá? Tem uma despensa enorme ali na cozinha, 3 dormitórios. Pra que lado você quer ir? Hã? Vem pra cá? Então vamos pra cá. Olha, 3 dormitórios com suíte. Tem... Essa despensa eu adorei, viu? Nossa, porque é difícil, né? Achar apartamento com dispensa. E não é só isso não, gente. Tem segurança, tem piscina adulta infantil, tem playground, salão de festa, de jogo, quadra poliesportiva, pista de cooper e uma área verde imensa. Tudo aquilo que você desejava para ter qualidade de vida para você e para sua família, certo? Como você paga isso? No ato, R$ 1.230 e mensais a partir de R$ 425, tá? Tem algumas intermediárias, não dá para a gente passar para você. É importante que você venha até aqui, tá? Venha até aqui, porque aí você se apaixona pelo apartamento, você vê exatamente como você vai morar. O preço é imbatível e se quiser com uma vaga de garagem, fica mais barato ainda, né? Então é uma loucura. Preço de custo da obra, onde você vai achar isso? Hã? Olha, construção, Pereira, agente promotor Procasa e órgão assessor Inocop Bandeirantes. Sábado, sábado, domingo, feriado, qualquer dia, pode vir aqui. Se você quiser, liga para 831-5255 ou 856-7916. Residencial? Raimundo Pereira Magalhães. É isso aí. Marginal Tietê, passou a ponte do Piqueri. Primeira direita. Exatamente. Já vai achar, já tem um monte de placa. Liga pra cá, se informa. O importante é vir até aqui, porque a hora que você chegar, você vai fechar o negócio.